estavam dentro das nossas coisinhas. Vou abrir para o bar, temos algumas cadeirinhas. Gostava que a maior parte de vocês tivesse uma caneta. Preencher aqui uma ficha de caracterização do atleta, ok? E o que é que eu vos vou pedir? Seriedade. Ou seja, quando preencherem isto, não é para inventar nem a ver o que é que o outro está a pôr. É preencher aquilo que vocês sentem e aquilo que vocês fazem no vosso dia a dia e as coisas que vocês acham que são importantes para o vosso dia a dia, ok? Pá, vosso meio. Depois o Bernardo vai-vos enviar uma ficha que vocês vão fazer o favor de preencher e atualizar aquilo pá, de mês a mês, não é preciso ser semana a semana, isto quando estiverem a competir com a obra. Vão lá, metem os torneios que estão a jogar, os resultados e enviam o Bernardo para aquilo que está sempre atualizado, ok? Então vai-vos entregar isso. Ele está ali a falar com o João, uma vez que séculos que estão aqui, depois vamos falar com ele. Mas o Miguel está dentro do assunto, portanto é mais fácil também. Hein? Contamos com vocês para cá trabalhar. Isto é para levar a sério, ou é que é? Já lá no fundo. Muito sério. Concentração. Para comida. A cerimónia em si. É o número de atletas que se pretende. Isto como é que vai funcionar? Em princípio, isto como é que vai funcionar? Nós, seleção, selecionadores, em parceria mais uma vez com o Pedro, e porquê é que eu tenho que falar tanto com o Pedro? Porque. E depois, porque. Aquilo que vos disse, a seguir a isto é a Taça Davis. Portanto, vocês, alguém falha na Davis, vocês estão ali na calha para. Quem sabe poder entrar e, portanto, são os próximos. E vai haver uma estreita ligação, não é? O que é que acontece aqui nestas convocatórias? Nós vamos estar atentos e vamos dizer assim, ok, vamos convocar este e aquele. Querem acompanhamento? Não querem acompanhamento? Não querem. Eu vou lá estar na mesma, em colaboração, vou estar a ver os jogos, vou estar a conversar com os treinadores. Apontem as coisas que têm a apontar, porque não souberem, dizem só que não escrevem, como, por exemplo, podem não saber o e-mail do vosso treinador ou o telemóvel. António Moreira é selecionador nacional de sub-12 femininos e coordenador também, um dos coordenadores do PNDT. Qual é o objetivo deste estágio? Ora, isto é assim, no sub-12 feminino, nós somos é o escalão onde há mais estágios deste género. O objetivo é observar algumas atletas que conhecemos menos bem, portanto ver se elas estão dentro do processo da avaliação que temos em termos PNDT, Seleção Nacional Sub-12. O objetivo também são miúdas que vêm, a maior parte delas, do PNDT, do processo do PNDT, portanto, dar continuidade a esse mesmo processo.
sou o coordenador nacional das seleções até aos sub-16, sei que esta é a segunda iniciativa do género, mas que a concentração este ano aumentou. Qual foi o objetivo e quais são as vantagens que se podem tirar daqui? Já o ano passado fizemos este estágio de início de temporada, para a época desportiva 2017-2018, fizemos em janeiro com as concentrações das seleções todas, sendo que os sub-12 e sub-14 ficaram a trabalhar no CIF em Carcavelos, sub-16 e sub-18 aqui no Jamor. Este ano entendemos que era importante reunir as seleções todas num espaço único e assim temos a oportunidade de os mais novos terem as referências dos mais velhos e os mais velhos também saberem quem é que tem por trás deles na preparação das seleções futuras. Como é que poderá ser englobada no projeto desportivo que o país tem que começar a desenvolver? Eu penso que isso é o maior problema neste momento para determinadas, eu diria quase todas as modalidades, isto porquê? Porque as opções têm que ser feitas em determinadas idades, que é muito arriscado para os pais tomarem essa decisão. Isto porquê? Porque obviamente que uma vertente escolar é uma vertente se calhar mais segura neste momento. O que eu acho que é fundamental é encontrarmos soluções de uma intrusão entre o desporto e a escola, no sentido de poder proporcionar a esses jovens prolongarem a aposta numa modalidade por mais tempo. E, por exemplo, haveria várias soluções. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, nos Estados Unidos, os atletas das modalidades têm uma hipótese de estudar via internet, em que os cursos estão completamente configurados, são aceitos pelas universidades, há um seguimento da universidade. Seria então o plano tecnológico aplicado na prática. Eu pude presenciar isso com o Gastão Elias, por exemplo, e a Michelle Brito, são atletas que estão dentro desse. Sim, a própria Europa já trabalha assim, já há muitos países, portanto, acho que era fundamental criar essa opção, principalmente para desportos que obrigam os miúdos a estar muito tempo fora de casa. Exatamente, e com o novo estatuto do aluno. Exato. Também se sabe. Temos também outra hipótese para desportos em que exigem também o treino bidiário, mas se calhar as saídas não são tão frequentes. Exatamente. E aí teríamos que encontrar uma solução. No meu entender, numa escola, digamos que numa região norte, ou dividir o país a meio, no sentido de criar horários escolares em que permitisse exatamente a prática bidiária, não é? E também encontrar aqui uma plataforma de equivalência nas notas, ou seja, obviamente, como já falamos aqui, um miúdo que anda na alta competição não pode, no fundo, estar a tirar os 18 e os 19 que os outros que, em princípio, não praticam desporto, têm mais problema. Temos que encontrar aqui uma forma e, quem sabe, até criar uma escola para todos aqueles que querem seguir o desporto. Portanto, eu acho é que é importante essa discussão vir ao de cima para que, realmente, encontrem soluções.